Muy buenas tardes. Mi nombre es Daniel Prenkevicius. Yo soy ingeniero electrónico y voy a estar ahí hablando con ustedes por una hora, un poquito más, sobre una red de fibra óptica FTTX aplicada para una red GPON, ¿okay? Vamos a dar más algunos minutitos, 1 o 2 minutos, para empezar. Porque hay bastante gente ahí que está entrando en el webinar, ¿ok? 1 o 2 minutos, ¿ok? Muchas gracias. Bueno, son 12:02 en Miami, entonces vamos a empezar el webinar, ¿está bien? Como dice, mi nombre es Daniel, yo voy a hacer una presentación. Las personas que tengan alguna duda, yo te pido que me escriba y en el final de la presentación, usted puede escribir a cualquier momento, ¿ok? En la final de la presentación, yo hablo y respondo las preguntas una a una. Okay, para que no tenga interrupción, para seguir más rápido el webinar. Okay. Quiero comentar también que yo tengo un poco más de 25 años de experiencia con fibra óptica, ¿está bien? Y cualquier otra duda que tengan, pueden entrarse en contacto con nosotros para un proyecto o para una especificación, ¿está bien? Y espero que ustedes puedan disfrutar bastante el webinar. Bueno, en ese webinar, ¿de qué vamos a tratar? ¿Está bien? Vamos a entender mejor cómo es una red de fibra óptica, cómo se está construida, o qué es una red FTTX y cómo se aplica una red FTTX para una solución de GPON. ¿Ok? Y, bueno, ¿cuáles son los principales componentes pasivos de una red de fibra óptica? ¿Ok? Bueno. El webinar va a enseñar básicamente los productos de Cablex. También Cablex es un fabricante de productos que tiene su headquarters en Hong Kong, también. Y bueno, nosotros de Fortinet somos el master mayorista de ellos para Latinoamérica y Caribe. ¿Ok? Com isso, vamos poder dar todo o suporte com referência a essa linha de produto de Cablex, ok? Vamos seguir então para adelante. Bueno, inicialmente, vamos mirar como é construído um hilo de fibra óptica, ok? Um hilo de fibra óptica, um segundito que estou aí. Um segundo. O hilo de fibra óptica, como é construído? Deixa me envolver acá. Um segundo. Aí. Voy ahora a grabar acá. Mira ahí, ¿sí? Un hilo de fibra óptica, él es básicamente construido de esa forma que estamos pudiendo mirar ahí en la foto, ¿está bien?
La parte central del hilo se llama núcleo o core, ¿ok? En inglés core o núcleo. Esa parte tiene un diámetro de 9 milímetros si la fibra es monomodo. Si es multimodo, tiene 50 o 62.5. Cuando vamos a hacer una conectorización de la fibra o un empalme por fusión, esa parte central no es pelable, ¿ok? No se saca. Bueno, por la vuelta toda de ese núcleo, o sea, en vuelta del núcleo, hay un revestimiento, ¿está bien? Llamado en inglés cladding. Ese revestimiento tiene 125 micrometros y también no es peleable. Ese revestimiento sirve para que la luz que se va por el núcleo no salga del núcleo, ¿ok? La luz no, él no permite que la luz se zafe de ahí, ¿ok? Por arriba de ese revestimiento de 125, hay un revestimiento de tampón de 250 micronos, ¿ok? Micronos, 250 micronos, que ese sí es pelable cuando vamos a hacer una conectorización o una fusión. Y por arriba de todo eso, hay una jaqueta de nylon, ¿está bien? Que tiene 900 micrones. También es pelable cuando vamos a hacer una conectorización o una fusión. ¿Ok? Tengan en consideración que esa jaqueta, ella tiene no, los 900 micronos que tiene, son equivalentes a 0.9 milímetros. ¿Está bien? Entonces eso es casi un milímetro de diámetro. ¿Ok? Para que tengan una idea de tamaño. Bueno, hay dos tipos de fibra óptica, ¿está bien? Una fibra óptica que es multimodo, que no se usa para red GPON, no se usa para una red FTTX. ¿Por qué no se usa? Porque ella tiene una atenuación muy alta, ¿ok? Si ustedes miran ahí en el dibujo, hay una atenuación que es de, 3.5 cuando estamos trabajando con señal de 800 nanómetros de longitud de onda, ¿ok? O de 1 dB cuando estamos a 1300 nanómetros de longitud de onda. Entonces, por cuenta de la pérdida, no se usa esa fibra para FTTX de red GPON, ¿ok? La fibra que se usa es la fibra monomodo. La fibra monomodo es una fibra que básicamente tiene una pérdida mucho más pequeña, una atenuación mucho más pequeña, típicamente de 0.35, 0.20, más o menos, depende de la longitud de onda del señal. Yo voy a volver a hablar sobre eso. Abajo usted puede mirar una figura a donde enseña cómo es la transmisión en una fibra monomodo y en una fibra multimodo. En la multimodo, el señal se va por reflexión. Y en la monomodo, el señal se va directo para adelante. ¿Está bien? Eso hace una diferencia muy grande también en la transmisión. Entonces, tenga en mente que para redes FTTX no vamos a usar multimodo, solamente monomodo. Voy a hablar un poquito también acá de algunos parámetros importantes cuando estamos hablando de fibra óptica, ¿ok? Una de las cosas que vamos a hablar mucho acá es de la longitud de onda, ¿ok? La longitud de onda, ella básicamente varía con la frecuencia. La longitud de onda es el tamaño, la distancia entre una onda y la próxima onda, entre una senoide. ¿Está bien? Entonces, mire el dibujo que está ahí en la izquierda, que ustedes van a mirar que para frecuencias más altas tenemos una longitud de onda más pequeña, ¿ok?
para frequências mais baixas, a longitude de onda é mais grande. E vocês vão mirar que vamos trabalhar muito com longitude de ondas, tá bem? Vamos mirar muito isso. E a perda em uma fibra depende da longitude de onda do sinal, tá bem? Ela varia com a longitude de onda do sinal que se está transmitindo, tá bem? DBM é como tratamos a potência ótica, ok? A potência, usualmente, quando falamos de potência, usualmente falamos em vatios, tá bem? Pero, como os sinais que usamos em fibra óticas são muito pequenitos, tá bem? Teríamos que estar falando assim de 0,00025 vatios. Então, são sinais muito pequenos. Por serem sinais muito pequenos, que usualmente fazemos? Convertimos esses sinais em um dB, em um sinal de decibéis, tá bem? E para potência chamamos de dBm, ok? Da mesma forma, fazemos com as perdas. As perdas são muito pequenitas, então teníamos que tratar de somar, subtrair sinais que são 0,00012, por exemplo. Isso são coisas muito pequenitas e vamos nos confundir. Portanto, como é mais fácil trabalhar? Converte-se esse sinal muito pequenito em um sinal de decibéis e aí podemos trabalhar com números mais grandes, tá bem? Mais simples de trabalhar. E as perdas, usualmente, falamos em dBs, tá bem? Então, se encontramos um sinal que se habla de dBm, é porque estamos falando da potência, e dB das perdas. Bueno, como disse, os dBs são uma escala logarítmica, tá bem? Aí há uma fórmula para cálculo de dB, tá bem? Bueno, temos que ter em mente algumas coisas. Primeiro, 0 dBs, tá vendo? 0 dBs não significa que a potência é zero. Não, significa que a potência é de 1 miliwatts. De verdade, não há potência negativa, ok? Não, tenha isso em mente, não há potência negativa. Quando temos um sinal em dBs, que são negativos, por exemplo, menos 4 dBm, menos 14 dBm, estamos falando de potência positiva. Os dB são negativos, pero a potência é sempre, sempre positiva. Tá bem? Outra regra que temos que ter em mente é que para cada 3 dBs, a potência é o dobro. Toda vez que sacamos 3 dBs, a potência se vai para a metade. 10 dBs a mais, a potência é 10 vezes mais. 10 dBs a menos, a potência se divide por 10. Ok? Então, e os dBs, a parte boa de trabalhar com dBs é que podemos, basicamente, somar e subtrair sem nenhum problema. Ok? Então, por exemplo, vamos supor que temos uma OLT ou um equipo qualquer. Que está transmitindo um sinal em 4 dBs, tá bem? Se esse sinal se vai por uma fibra ótica e tem uma perda de 1 dB, aí adelante vai receber 3 dBs, porque são 4 dBs menos 1 dB, 3 dBs. Se passa, isso passa por um divisor, um splitter, alguma coisa assim, tem uma perda de 7 dBs, o poder, então, de 3 menos 7 vai para menos 4. Se tem uma outra perda, mais para adelante, por tamanho da fibra, algo assim, de 10 dBs, de menos 4, vai para menos 14, e assim por adelante. Vocês vão mirar, assim que vamos progredindo aí com a apresentação, que um sinal de, por exemplo, menos 24 dBs, é um sinal que uma ONU escute bem, ok? É um sinal que a ONU escute. E a OLT também. Então, pensamos assim, um sinal de menos 24 dB é muito pequeno, isso é super pequeno. Não, é pequeno, está em limite do equipo, pero as ONUs e OLT seguem todavia escutando esse sinal, ok? Outro ponto importante quando estamos falando de dBs, e isso vale não somente para fibra ótica,
Ok? Isso vale também para a parte de antenas. Por exemplo, uma antena de 30, se comparamos com uma antena de 33, pensamos assim: oh, a antena de 33 tem 10% mais de poder que a antena de 30. Não? De 30 passamos a 33. Isso não é verdade. Ok? Mira aí a linha em la direita, que está dizendo: para cada 3 dBs a mais, a potência é dobra. Então, uma antena de 33 dBs tem o dobre de poder de uma antena de 30. Tá bem? Tenham isso em mente. Não se olvidem disso, ok? E claro, uma antena de 30 tem metade do poder de uma de 33. Tá bem? Esse é um ponto interessante, ok? Isso é um ponto interessante. Bueno, como eu disse, a transmissão óptica se dá basada em la longitude de onda, tá bem? Uma fibra óptica pode transmitir sinais de longitude de ondas distintos, muitos sinais de distintas longitudes de onda. Se você mira o gráfico que está aí nessa apresentação, na parte de abaixo, à direita, há um gráfico que ensina como é a atenuação em uma fibra de acordo com a longitude de onda, ok? Wavelength, em inglês, tá bem? E por esse gráfico também, você vai mirar que a longitude de onda são divididas em bandas, tá bem? Então, há uma banda chamada banda O, banda E, banda S e assim por adelante, tá bem? E depende del equipo, depende da tecnologia, vai transmitir em uma banda distinta, com uma longitude de onda distinta, tá bem? Tipicamente, mira que uma fibra óptica tem uma perda de 0,35 dBs quando está transmitindo em 1310. Quando está transmitindo em 1490, 0,25 a perda. 1550, 0,20, tá bem? Outro ponto importante desse slide é que, se vocês miram em la banda E, há um pico aí de pérdida, tá bem? Aí por volta de 1390, tá bem? Vocês miram que há um pico. Esse pico de pérdida é chamado de pico de água, ou water peak, tá bem? Ele é causado por uma contaminação de íons de hidróxido quando está sendo fabricada a fibra óptica, tá bem? Isso é uma contaminação natural que passa em la fibra. As fibras que de melhor tecnologia, como a fibra de Cablex, que Cablex usa para fazer seus cables, já se resolveu o problema do pico de água, porque isso é realmente um problema. Imagina se você está transmitindo algo aí em 1390, você não tem uma perda cerca de 0,3, 0,4, você vai ter uma perda de 2. Isso não é uma boa ideia. Perda sempre é uma má ideia. Então, a fibra de cables, que Cablex usa para fazer seus cables, já não tem mais esse efeito de pico de água, tá bem? E praticamente não há perdas adicionais em la banda E, ok? Tenha isso em mente, isso é importante. Quando você vai especificar um cable, há que saber se a fibra óptica que é usada para fazer o cable tem perdas por pico de água, ok? Bueno, outro ponto importante quando falamos de fibra é o raio de curvatura, tá bem? Raio de curvatura. Mira que a fibra, quando se curva muito, tá bem? Ela vai introduzir perdas de sinal, tá bem? Se você faz uma curva muito grande em uma fibra, se faz perda de sinais. Então, por exemplo, uma fibra G652 pode ter aí um raio de curvatura de até 30 milímetros, tá bem?
Então, se você vai curvar essa fibra, não é recomendável que curve mais que 30 milímetros. Por quê? Porque vai introduzir uma perda muito grande. Tá bem? Se você está comprando uma fibra para conectar, por exemplo, a última milha, ok? Que são as fibras drop, tá bem? As fibras drop usualmente são as fibras que se usa para entrar em las casas de los clientes, ok? É melhor que compre uma fibra drop com o standard G657A2. Por que a 2? Porque a 2 é melhor que a 1, porque tem um raio de curvatura mais pequeno, tá bem? Permite fazer curvaturas mais grandes. Ojo, porque quando você está entrando na casa do cliente, usualmente você tem que fazer curvaturas muito grandes para acomodar a fibra em um duto, ou, entende? Curvá-la para poderem passar por uma parede, coisas desse tipo. Então, é importante usar uma fibra, por exemplo, G657A2, ok? Bueno, e por que usamos fibra? Por que a fibra está se convertendo em algo tão popular? Porque, basicamente, a fibra tem muitas vantagens. Que vantagens são essas? As vantagens são banda alta, que você pode transmitir altas taxas de dados, tá bem? Barra atenuação. Tipicamente, um projeto de FTTx para uma rede GPON, você pode ter entre o transmissor, que é uma OLT, uma OLT, sim. Até uma ONU, você pode ter uma distância de 20 quilômetros, tá bem? Então, por conta de quê? De la barra atenuação. A fibra também não sofre interferência magnética ou elétrica, tá bem? Então, não há interferência magnética e elétrica, porque se trata de uma luz. É o maior. É menor tamanho e peso, mais fácil de trabalhar, mais fácil de transportar, tá bem? Mais segurança e proteção. Por exemplo, praticamente é impossível hackear uma fibra ótica. Você pode ter coexistência de sinais em el mesmo cable óptico. Então, mira o seguinte: uma fibra ótica, ao mesmo tempo que está transmitindo um sinal de GPON, pode também, ao mesmo tempo, o mesmo hilo óptico, a mesma fibra, pode estar transmitindo ao mesmo tempo um sinal de TV, por exemplo. Tá bem? Por quê? Porque o sinal de TV e o sinal de GPON trabalham com longitude de ondas distintas. E como são longitudes de ondas distintas, um sinal não interfere em el outro. Ok? Outro ponto importante é que as fibras não usam cobre. Então, os delinquentes, eles usualmente já sabem disso e não picam a fibra para roubar. Eles não têm interesse em roubar fibras, tá bem? Porque eles não têm para quem vender. Sabem que não tem valor, não há cobre aí, ok? Bueno. Vamos falar um pouquinho então agora da transmissão ponto-multiponto em fibra, ok? A transmissão ponto-multiponto é uma transmissão que usamos em uma rede FTTX. Bueno, vamos falar então agora o que é uma rede FTTX, tá bem? Uma rede FTTX quer dizer fibra para el hogar, ok? Que seria em inglês Fiber to the X. Esse X pode ser uma casa, uma antena, um edifício, tá bem? Pode ser muita coisa. Usualmente escutamos falar FTTH, ok? Porque seria Fiber to the Home, ok? Fiber é para a casa. Hoje em dia esse conceito se ampliou, porque, claro, podemos levar fibra para todo lado, incluso fazer um FTTD. Que você poderia chamar de Fiber to the Desk, tá bem? E, basicamente, usando uma rede FTTX, podemos entregar um sinal por meio de uma fibra ótica de um local a outro, tá bem?
usualmente usando uma configuração ponto multiponto. A fibra sai de um ponto central e chega em vários pontos, ok? Que são os clientes. Bueno, usualmente uma estrutura FTTX se usa para reemplaçar uma instalação de cobre existente, tá bem? E por aí podemos transmitir os sinais telefônicos e os sinais que antes iam por uma rede, por exemplo, coaxial, ok? FTTX é algo relativamente novo, mas que sigue crescendo em todo o mundo, ok? E por quê? Porque principalmente é capaz de proporcionar um ancho de banda muito mais grande, ok? É uma inversão também que se pode pensar em uma inversão para 20 anos, tá bem? Enquanto que se hoje se você instala algo de cobre ou de coaxial, não há segurança que essa instalação vá poder ser usada por 20 anos, tá bem? Aí falamos de algo importante, ok? Aí vamos a um ponto muito importante. Quando vamos fazer uma inversão de fibra ótica, temos que comprar componentes de qualidade. Por quê? Porque estamos fazendo uma inversão por 20 anos, por 15 anos, por 30 anos, ok? Se você compra fibra ou componentes, conectores ou splitters de baixa qualidade, isso inicialmente vai trabalhar, tá bem? Mas com o largo do prazo, 5 anos, 10 anos, isso vai deixar de trabalhar. E você vai ter que reemplaçar tudo isso. E isso é um custo alto, tá bem? Então, quando estamos falando de fibra, não podemos pensar que em comprar as coisas de baixa qualidade. Temos que comprar uma coisa que tenha uma boa qualidade. E isso é o propósito de Cablex, ok? Proporcionar produtos de boa qualidade por um preço justo, ok? Também, uma coisa que a FTTX proporciona é poder levar vários serviços por la mesma fibra. Recorda que falei da coexistência? Como cada serviço de internet, de vídeo, de voz, trabalham com longitude de ondas distintas, podemos levar vários serviços por la mesma fibra. Vamos tratar melhor disso em la sequência. Acá, bueno, teníamos um esquemático bastante básico de uma rede FTTX, tá bem? Mira que sale de um ponto central, ok? Uma única fibra. Essa fibra vai chegar a splitter, uno ou mais splitters, que vão dividir esse sinal passivamente, sem uso de eletricidade, tá bem? Passivamente se divide. E se vai para as casas de los usuários ou os negócios de los usuários. E aí, eles vão receber um sinal, vão receber uma fibra, é claro, um sinal. Outras vantagens dessa arquitetura FTTX é a escalabilidade. Isso se pode fazer uma instalação e ir se ampliando com o tempo, ok? Então, por exemplo, uma dessas fibras que está indo a uma casa. Você pode partir, depois de um tempo, você parte a fibra, você põe um outro splitter aí, e o sinal que estava indo para uma casa pode passar aí, por exemplo, a outras 16 casas, ou 32 casas, tá bem? Então, você faz uma inversão, e depois você vai escalando, você vai ampliando passo a passo. É um sistema que tem um custo relativamente reduzido para instalar e para manter. Por quê? Porque, primeiro, para instalar, porque as fibras óticas hoje em dia já não são custosas, são menos custosas, tá bem? E para manter, por quê? Porque os acessórios que usamos são passivos, eles não requerem energia. Então, por exemplo, para trabalhar um splitter, não é que
energizá-lo, não é que ter aí energia em el poste. Então não é custo, tá bem? E com isso todo, a amortização da inversão de uma instalação de fibra se reduz, ok? Bueno, e como o sinal é transmitido em uma rede PON, ok? Em uma rede PON, um sinal é transmitido da forma com que estamos mirando aí. O sinal sai de um ponto central, que acá é um equipo que chamamos de OLT, tá bem? Os paquetes saem aí por uma única fibra de um porto da OLT, saem aí em esse exemplo, três paquetes que vão para um splitter, tá bem? Que vai dividir esse sinal chegando às ONUs. E as ONUs são o equipo que estão na casa do cliente, que vai saber que o primeiro paquete é para o usuário 1, o segundo paquete é para 2 e o terceiro é para 3, tá bem? Essa transmissão desse sinal se dá em 1490 nanômetros, ok? Tenha isso em mente, 1490. E, bueno, o sinal quando sai do usuário para a OLT, ou seja, se faz um upload do sinal, os paquetes vão até o splitter e de aí saem para a OLT. Mira que nesse caso, o usuário transmite em uma outra longitude de onda. Não é mais 1490, 1310. Como esses sinais são de longitude de ondas distintas, ok? Se pode transmitir o sinal, os dois sinais, ao mesmo tempo em uma fibra óptica, tá bem? Porque um não vai interferir em outro, ok? Essa é a beleza de uma rede PON usando uma arquitetura FTTX. Acá já temos um esquemático um pouco mais sofisticado de uma rede FTTX, tá bem? Você vai ter, por exemplo, de um lado, do lado esquerdo, você pode mirar aí as OLTs, aonde tem dados e voz, chegando a um multiplexador. Aí também há um sinal de vídeo. Mais para adelante, vocês vão mirar que o vídeo pode ser transmitido em uma fibra usando a longitude de onda de 1550, ok? Como são longitudes de ondas distintas da rede GPON, isso pode coexistir em la mesma fibra, ok? Esses paquetes todos vão ser transmitidos por um cable óptico que vai chegar em um splitter que vai se dividir e se dividir novamente até chegar à casa do cliente, aonde você vai ter aí uma ONT ou uma ONU. Nesse caso, você vai ter uma ONT. A diferença entre ONT e ONU é que a ONU é a unidade que recebe e transmite sinal GPON, tá bem? Uma ONT, ela pode ter mais funções que isso. Ela pode ter aí adentro, además de ter uma ONU, pode ter também um switch, um roteador, tá bem? Um gateway de voz sobre IP, pode ter outras coisas aí. E, bueno, basicamente, esse é um esquemático interessante de uma rede FTTX, ok? Que está sendo usada aí para uma aplicação de GPON e vídeo. Bueno, acá já estamos mirando todos os sinais juntos. Mira que estamos representando aí uma única fibra que sai da OLT. Uma única fibra sai da OLT, entra em um multiplexador, aí se multiplexa o sinal com um sinal de vídeo, e como cada sinal transmite em longitude de onda distinta, podemos coexistir, ou seja, podemos ter os três sinais, tá bem? Ao mesmo tempo e em la mesma fibra. Essa é a beleza de la fibra óptica. Bueno,
Seguimos agora adiante para mirar os componentes passivos de uma rede de fibra ótica, ok? Que basicamente são os componentes fabricados por cables. O primeiro componente passivo importante são os próprios cables, tá bem? De fibra ótica. Em esse caso aqui, vamos tratar de los cables para uso exterior, ok? Não vamos aí estar muito enfocados em cables para uso interior, mas para uso exterior. Os cables para uso exterior têm que ser muito bem especificados antes da compra, antes da instalação, porque basicamente esses cables são hechos, não são hechos mantenidos aí em uma bodega, não é algo que você pode retornar para. Ah, não me gostou esse, eu especifiquei mal, quero retornar isso e comprar outro. Isso não é tão simples, porque como há muitos tipos distintos de cable, o fabricante usualmente fabrica para você aquele cable. Okay? Não há muito inventário de cable, tá bem? Por la quantidade que há de tipos, muitos tipos, muitas quantidades. Bueno, inicialmente é importante especificar primeiro la capa exterior, essa capa negra que está aí em los cables que estão à direita. Essa capa negra pode ser de dois tipos, tá bem? Pode ser de HDPE ou PE simplesmente. HDPE é um material, é um High Density Poliestireno. E PE quer dizer solamente poliestireno. Evidentemente, o poliestireno de alta densidade, ou HDPE, é uma capa que vai impedir mais a umidade de adentrar em el cable. Tá bem? É uma capa que protege mais el cable. Por quê? É um poliestireno de alta densidade, tá bem? Mas aí de los dois tipos, evidentemente, o PE é mais grosso e, bueno, em la maioria de los cables, ele é mais econômico, tá bem? El PE é mais econômico que HDPE. Bueno, los cables evidentemente são fibras ópticas acrilato sempre. E são do tipo monomodo ou single modo? Claro que vamos usar o monomodo, tá bem? Monomodo ou multimodo, desculpa. Claro que vamos usar o monomodo. Multimodo já expliquei que não se usa para fibras FTTX, tá bem? Que mais podemos especificar em um cable? Primeiro, se ele é um cable, em esse caso, nesse slide, estamos tratando de cables para dutos ou enterrados. Tá bem? Mais para adelante, vamos mirar os cables que são aéreos. Isso são as características de cables para enterrado diretamente na terra ou em dutos. Bueno, há que especificar se esse cable vai ser um cable dielétrico para instalação em duto, ok? Um cable DD ou um cable DDR, que seria um dielétrico para instalação diretamente na terra. Se chama Direct Buried, ok? Temos que especificar se esse cable é protegido com armadura de acero corrugado, então seria um cable ARE, ou para instalação em duto, ou um cable protegido com armadura de acero corrugado para instalação diretamente enterrada. Usualmente, se compra um cable com armadura de acero para proteger o cable de ratones ou ardilhas, tá bem? Que, bueno, são animais que roem o cable e se chegam aí em las fibras, claro, vão romper as fibras e com isso se para a transmissão, há que fazer mantenimento e é uma dor de cabeça isso. Então, muitas companhias compram cable com armadura de acero corrugado, tá bem? Ojo, porque essas armaduras de acero corrugados têm que estar aterrizadas em el solo, ok? Têm que estar aterrizadas. Por quê? Porque em el caso de uma descarga atmosférica, vai haver uma indução
em essa armadura de acero. Essa indução pode gerar uma corrente tão grande que vai calentar o cable a ponto de derreter o cable, ok? E parti-lo. Então, há que tomar muito cuidado com isso, tá bem? As fibras óticas não sofrem interferências magnéticas ou elétricas. Agora, o cable de fibra óptica, se tem parte metálica, tem que ser aterrizada as partes metálicas para não correr o risco de perder o cable em caso de uma descarga atmosférica. Tá bem? Os cables também podem ser especificados como sendo llenos de gel ou secos. Nós outros, tipicamente vendemos os cables de Cablex como cables llenos de gel. Essa é a configuração típica, tá bem? Por quê? Porque o gel impede que a umidade se vá para dentro do cable e dane a fibra óptica, tá bem? Fibra óptica e umidade são duas coisas que não caminham juntas. São terríveis. Umidade é terrível para a fibra óptica, tá bem? Então, recomendamos sempre comprar o cable standard de Cablex, que é cheio de gel, tá bem? E quando vão comparar o cable de Cablex com outro cable, há que compará-lo também com outro cable cheio de gel, porque, claro, o cable seco é mais econômico, ok? Você pode, tem que especificar também de quantos hilos quer o cable. Um cable pode ser desde 2 hilos até 144 hilos, tá bem? Isso há que especificar também. E há que fazer outras especificações nesse cable. Por exemplo, se o cable vai trabalhar com sinal de alto poder de sinal de laser ou um sinal óptico de alto poder, isso tem que estar na especificação do cable, tá bem? Então, há que cuidar muito bem para especificar muito bem, comprar corretamente os cables que necessita. Bueno, os cables para instalação aérea, usualmente, há dois tipos, tá bem? De cables para instalação aérea. E há o cable autossuportáveis ou autossustentáveis, tá bem? E há o cable de cocer, tá bem? Que é um cable que não é autossustentável. E temos que cocer o cable em um cable de acero que vai suportar o peso, que vai suportar o cable, tá bem? Os cables para instalação aérea também são do tipo HDPE ou PE, na capa. São cables de fibra óptica, single modo ou multimodo. Claro que vamos especificar o single modo. E eles podem ser autossustentados, o que seria, no caso aí, um cable que é muito popular, que chamamos de ADSS, que é um cable autossuportável, dielétrico, ou seja, não tem nenhuma parte metálica, ok? Ele pode ser um cable também autossuportável em um tubo único, tá bem? Ou pode ser um cable tipo rede de subscritor, ou seja, há vários tipos construtivos de cable autossuportáveis. Temos também que especificar a distância máxima entre ancoragem. Então, por exemplo, vamos suponer que vamos instalar 20 km de fibra, que aí, em esses 20 km, há postes de 40 em 40 metros, há outros que são a 60 metros, há outros a 80 e há outros a 100, ok? Qual cable temos que usar? Temos que usar um cable com span de 100, porque temos sempre que tomar a distância máxima, ok? Os cables podem ser especificados com span até 500 metros, tá bem? Agora, ojo também aí, nesse ponto, porque quanto mais alto é o span, mais forte tem que ser ele o cable e, portanto, mais caro é o cable. Tá bem? Então, é importante que se haja uma boa especificação. Teremos que fazer uma especificação muito boa. O cable pode ser geleado ou
seco, e também há que especificar o tipo de jaqueta, desculpe, quantidade de hilos e o tipo de jaqueta exterior, que pode ser uma jaqueta regular ou retardante a fogo. Ok? Bueno, vamos agora falar de um outro tipo de cable, que é o cable drop. Para que serve o cable drop? O cable drop, ele serve para conectar uma caixa de terminação até o cliente. Tá bem? É o cable que usamos para a última milha. Ok? Esse cable tem essa forma construtiva, muitas vezes se parece com um 8, aonde há um guia de hierro, um guia metálico, tá bem? E uma fibra ótica que vai ao centro aí do cable, ok? É um cable também muito popular que se usa muito para as conexões exteriores de la caja de terminação, ok? Até a casa do cliente. Aí em essa pantalla, vocês podem mirar uma foto também de um cable ADSS, que também são muito populares, um cable blindado, que tem aí uma armadura de acero, e um cable blindado figura 8, tá bem? Que também tem uma armadura de acero. Em esses casos, recordem sempre de aterrizar. Os cables também, somente por curiosidade, tá bem? São cables que vêm com colores. Usualmente, esses cables vêm adentro de um duto, tá bem? 12 fibras de cada vez, 12 fibras por duto. E as fibras têm cores distintas, tá bem? De azul até verde. E, claro, se é um cable de 24 fibras, em el segundo duto, vamos ter as mesmas cores, pero com uma raia negra. Ok? Bueno, vamos falar agora de vantagens de usar os cables outdoor de Cablex, tá bem? Cablex possui uma grande variedade de cables, desde ADSS, que são os mais populares, cables de cozer, subterrâneos, para enterrar diretamente, drop, tá bem? Tanto com a capa exterior HDPE quanto com PE, tá bem? São cables que têm excelente relação entre custo e benefício, tá bem? São cables aonde a fibra que se usa são de qualidade e, portanto, o núcleo é uniforme, tá bem? Isso é uma coisa altamente importante. Por quê? Porque se a fibra não tem o núcleo com diâmetro uniforme, pode passar uma situação como essa que está aí em esse primeiro figura, tá bem? Essa primeira figura. O núcleo de um lado da fibra é mais grosso que o núcleo do outro lado da fibra. Por quê? Porque a fibra não tem qualidade. Quando você vai fazer um empalme nessa fibra de fusão ou com conectores, isso vai ter uma perda altíssima nesse ponto. Tá bem? Porque os núcleos são distintos, tá bem? Pensa sempre como se fora um tubo de água, tá bem? Você querer conectar um tubo mais grosso em um fino, sem pôr nada aí, tá bem? Isso vai liquear água por todo lado, ele mesmo vai passar com a fibra, tá bem? As fibras que se usam em los cables de cables não têm atenuação por pico de água. A fibra não tem desplazamento lateral de núcleo. O que é isso? Isso, quando uma fibra não é de boa qualidade, o núcleo se queda bailando aí dentro da fibra. Se vai mais para arriba, mais para baixo, por um lado, para outro, e se queda bailando. Quando você vai empatar, por exemplo, fazendo uma fusão de um núcleo, de uma fibra, com um núcleo como está aí, que está para baixo, com outra fibra, onde o núcleo está para arriba ou está em el centro, o núcleo não vão estar centralizados, tá bem? Portanto, vai se ter uma perda super grande, tá bem? Em esse caso, imagina que os cables já estão instalados em los postes, tá bem? E
Bueno, no hay solución para problemas como ese. También no hay solución. Eso es un problema sin solución. Es un problema donde simplemente hay que sacar la fibra y poner otra. ¿Está bien? O soportar una pérdida altísima ahí. Va a tener una pérdida muy grande. ¿Está bien? En los empalmes. Y otro punto importante de las fibras de Cabrex es que tiene un índice de reflexión uniforme. ¿Está bien? Cuando vamos a empatar fibra, también, si estamos tratando de fibra con índices de reflexión distintos, en el local de empalme puede tener una alta pérdida. ¿Está bien? Los conectores ópticos, otro componente bastante importante en una instalación. Bueno, hay muchos tipos: ST, FC, LC, lo que se usa para una red FTTX son los SC, con ferrula de 2,5 milímetros. Ferrula es esa punta que está adentro del conector, esa punta blanquita que está en el conector. Esa punta, usualmente, en un conector SC, tiene 2,5 milímetros. Bueno, ¿qué tipos de conectores hay? Cuando se inició la fabricación de ese tipo de conector, SC, inició-se haciendo la punta plana, flat, ¿está bien? Con eso, un conector de ese tenía una pérdida de 0 dB. Mucha gente va a pensar ahí, bueno, 0 dB, excelente, ¿no? Porque cero, cero no hay pérdida ninguna. No es verdad. Recuerda que hablé en principio. 0 dB significa una pérdida de 1 miliwatt, ¿está bien? Y es de verdad una pérdida muy alta, ¿okay? Después, bueno, miraron que con las pesquisas que arredondando un poquito la punta se tenía menos pérdida, entonces creó el PC. Después miraron que haciendo un arredondamiento un poco mejor sería menos pérdida todavía, menos 55 dB. Que serían los UPCs. Y con un ángulo pudieron mirar que la pérdida todavía es más pequeña, de 0,65 dB. ¿Ok? Entonces, hoy en día, ¿qué tenemos hoy en día? Hoy en día tenemos los UPCs en el mercado que son identificados por la color azul. Y tenemos los APCs, que son identificados por la color verde. ¿Ok? UPCs, APCs. Son de esa forma. UPC, la color azul, usualmente se usa cuando tenemos velocidades inferiores a 10 gigas, ¿está bien? O si el equipo que vamos a conectar, el conector, tiene una salida SC en la color azul. Si él tiene la color azul, él está indicando que ahí debe se poner un conector UPC. ¿Okay? Los APCs son recomendados a donde tenemos 10 gigas o a donde podemos optar. Si podemos hacer una opción entre los dos, claro, nos vamos por los APCs. ¿Está bien? En el mercado usa los dos. ¿Okay? Acá está una de las razones por los APCs serem mejores. ¿Está bien? Lo UPC, cuando se pone frente a frente, la parte a donde los dos se tocan se forma como si fuera un espejo para un señal. ¿Está bien? Entonces, una parte del señal, una pequeña parte, claro, mas una parte del señal va a chocar y volver para atrás, que sería una pérdida llamada de back reflection, reflexión para atrás. Cuando ponemos un ángulo ahí, la reflexión no se puede hacer porque la reflexión sería en ángulo también y no hay prácticamente reflexión, ¿está bien? No hay pérdida. Y el señal puede pasar de un conector a otro de una forma mejor, ¿está bien? Sin pérdida o con menos pérdida. Acá está la forma correcta de se hacer y la forma incorrecta. Siempre que vamos a conectar un conector azul, tenemos que usar hembra azul y el otro conector azul también. ¿Está bien? El mismo caso pasa con el verde. ¿Está bien?
conectar qualquer outro tipo de conexão usando conectores azules com embra-embra verde ou conectando um azul em um verde, sempre vai trabalhar mal e com muita perda. Tá bem? E nós outros acá, quero comentar que nós outros acá, de tempos em tempos, fazemos certificação oficial de cables. Essas certificações são de 2 dias, aonde temos laboratório, tá bem? E aonde fazemos não somente conectores, pero ensinamos como se faz fusões e fazemos laboratório com esse tipo de conexão que está aí para ensinar a la gente que el correto tem baixa pérdida e el incorreto tem pérdida mais alta. Ou, muitas vezes, muita pérdida. Tá bem? Então, isso todo fazemos quando temos a certificação oficial. Bueno, acá, nessa figura, podemos mirar os tipos de problemas que se pode ter quando estamos conectando fibra. Tá bem? Se são conectores, por exemplo, aí aonde está a end gap, isso é um exemplo de um conector aonde a embra-embra não é de boa qualidade, não permite que um conector se toque ao outro conector, deixando um espaço de aire entre os dois. Esse espaço de aire, por mais pequeno que seja, pode ser suficiente para uma alta pérdida. Se o conector também é de mala qualidade, pode ter um problema axial nesse conector embra-embra, que seria a figura que está em la esquerda, na parte de abaixo. Aí você tem um problema axial, também vai ter alta pérdida. Se os conectores estão sucios, você vai ter também uma alta pérdida. E se tem problema de concentricidade, que eu falei da qualidade da fibra, também vai ter alta pérdida. Se aí abaixo, em el centro, abaixo, core mismatch, que seria isso? Recuerda que falei de uma fibra de mala qualidade, onde el núcleo da fibra tem diâmetros distintos, esse seria o caso. Tá bem? Então, há muitos problemas que se pode ter. Por exemplo, end angle, esse caso de end angle, seria quando você está tentando conectar um cable UPC em um APC. Ok? Aí você tem um espaço que vai ampliar as pernas. Bueno, quais são os outros componentes de uma rede de fibra óptica? Os pigtails, tá bem? Pigtails, você pode mirar a figura aí à esquerda da pantalla, são basicamente um conector que está prendido em um cable somente de um lado do cable. Tá bem? Você tem conector somente de um lado. O outro lado, você vai usar para um empalme, usualmente na fusão, ok? Um empalme de fusão ou um empalme mecânico. Tá bem? E os patch cords ou patch cables, eles são cables também de uso interior, que têm um conector em cada ponta. Tá bem? Muitos instaladores, para não ter que comprar muitos tipos distintos de produto, ele compra somente os patch cables, tá bem? E quando necessita de um pigtail, ele parte o patch cable em la mitad, tá bem? Usualmente compra um patch cable duplex, tá bem? Que vende dois cables juntos, de um lado dois conectores, do outro lado outros dois conectores. Por quê? Porque se ele necessita um patch cable simplex, ele divide o patch cable em dois, um duplex em dois simplex. E se necessita de pigtail, parte na metade e tem dois pigtails. Ok? Bueno, acá é o problema da suciedade que passa nos conectores. Tá bem? Se você tem suciedade entre dois conectores ou entre duas fibras, você pode não somente causar, ter uma alta pérdida, mas também pode causar um dano permanente à fibra. Tá bem? Aí, nesse caso, se estamos falando de um conector,
Você tem que picar o conector e instalar outro conector. Acá seria como se mira um cable por el microscópio, na ponta de um cable, quando está com basuras aí, com partículas, está vendo? Está sucio, ok? Uma partícula de 5 micrones é suficiente para deixar um espaço de aire entre os dois conectores e ter perdas altas, tá bem? E muitas vezes, se a partícula é mais grande, quando se mete um conector de frente ao outro, essa partícula vai causar um dano permanente, um arranhaço ou um dano permanente em el conector, tá bem? Então, sempre que recomendar aos provedores de internet, aos instaladores, que antes de fazer uma conexão ou quando vão fazer um mantenimento, sempre limpar muito bem os conectores antes de instalar. Tá bem? Os conectores mais populares que há são os conectores chamados Fast Connectors, ou conectores rápidos. Como são esses conectores? Esse conector, a parte da ferrula do conector, que é essa parte blanquita central, tá bem? Essa parte já vem com uma fibra ótica pré-polida do fabricante. Tá bem? A fibra já vem pré-polida, preparada, lista, de alta qualidade. Essa fibra vai para dentro do conector. Ok? Em esse conector, há um duto que vai receber uma fibra que você vai meter por detrás do conector. Tá bem? Por detrás do conector, se mete uma fibra que vai estar aí preparada, vai estar lista. Essa fibra vai adentrar dentro, por dentro desse ducto e vai tocar a fibra que já está aí instalada do fabricante e aí fazer uma conexão de boa qualidade, barra perda e, bueno, uma conexão bastante rápida, tá bem? Quando damos a certificação oficial de Cablex, ensinamos para os estudantes como se hace esses conectores, tá bem? Bueno, quais são as vantagens de usar os conectores e também, claro, os pigtails, os patchcords de Cablex? Bueno, primeiro ponto importante, os conectores têm a ferrula de cerâmica. Ok? Bueno, que seria a ferrula de cerâmica? Essa ponta branca que falei, que é a ferrula, que tem 2,5 milímetros de diâmetro, muitos fabricantes de conectores de baixa qualidade fazem essa peça com plástico. Tá bem? Essa peça é de nylon, de plástico. Quando se faz a instalação tem uma perda, mas não é tão grande e vai trabalhar relativamente bem. Ok? Quando passa 6 meses, um pouco mais, um pouco menos, um ano, alguma coisa assim, de calentar, esfriar isso, essa peça de nylon, essa ponta de nylon, começa a entortar-se, ir-se para um lado, para outro, ou mesmo recuar, ou com isso, vai descentralizar o núcleo. Ok? Vai descentralizar o núcleo e vai incorporar uma perda altíssima em essa conexão. Tá bem? Então, de verdade, não justifica economizar aí alguns centavos em um conector de baixa qualidade. Tá bem? Com ferrula de plástico. Não justifica. Outro ponto importante dos cables, dos conectores de Cablex, é que são conectores de baixa perda. Ok? São conectores de barra perda. São fáceis e rápidos de armar. Ok? Excelente relação entre custo e benefício. Excelente precisão e concentricidade. E uma excelente precisão axial. De esses conectores, eu comento com vocês que para América Latina e Caribe, vendemos aí. Somando todos os maioristas que há, os países e tudo, quizás uns 100 mil de esses mensuais.
tá bem? Se você usa muito, se você usa demasiado, ok? Bueno, vamos falar um pouquinho dos divisores ópticos. Os divisores ópticos também são conhecidos por splitters. Mira essa figura que há aí em el centro, tá bem? Em na parte direita centro. Isso seria um splitter. A luz vai entrar por el conector que está de um lado e vai se dividir, em esse caso, por los conectores que está em el outro lado, tá bem? Mira que arriba de todo há uma figura que ensina como é um splitter de 1 para 4, por exemplo. A fibra entra por um lado e a luz se divide 25%, 25%, 25%, 25%. Ok? Abaixo, basicamente, ensina como é construído um splitter. O splitter não tem nenhum componente ativo, não há energia em el splitter. El splitter, a luz entra por um lado, há um bloco de cerâmica que tem uma cavidade, e a cavidade está cheia de material que permite a transmissão da luz, e a luz vai, vamos dizer assim, fisicamente se dividindo. Não há nada de eletrônico aí, é físico, tá bem? A luz chega em um ponto e se divide metade e metade. Em outro ponto, se divide novamente. E assim por adelante. Tá bem? Bueno, os splitters podem ser de dois tipos: balanceado e não balanceado. Tá bem? Equalizado ou não equalizado. Tá bem? Equalizado ou balanceado, tá bem? São os splitters que. Um segundito que tenho que desconectar acá meu telefone. Bueno, os splitters equalizados são splitters que o poder de la luz sale igual em todas as salidas, tá bem? Então, por exemplo, se é um splitter de 1 para 2, em las duas salidas vão salir 50% de la poder em cada uma de las luzes, em cada uma de las salidas. Se o splitter é não equalizado ou não balanceado, vai salir de uma forma distinta. Pode salir 10% em uma salida e 90% em outra, coisas desse tipo. Tá bem? Eu vou falar um pouquinho mais sobre isso. Bueno, acá há uma tabla ensinando as perdas de inserção em los splitters. Então, del lado da esquerda é para um splitter com uma única entrada. E lá da direita com dupla entrada. Tá bem? Usualmente usamos splitters com somente uma entrada. Tá bem? Bueno, se é um splitter aí com 8 salidas, tá bem? Mira aí. Isso é para splitter balanceados ou equalizados. Se é um splitter de 8 salidas, vamos ter. Em cada porto de salida, em cada um dos 8, vai haver uma perda de 10,5 decibéis, tá bem? E com uma uniformidade de 0,1. O que significa a uniformidade? Uniformidade significa quanto pode variar esses 10,5. Então, 1 significa que pode ir de 9,5 a 11,5, tá bem? Então, a luz que entra de um lado vai sair em cada um dos portos com uma perda de inserção de 10,5. Para os divisores não equalizados, essas perdas são distintas. Então, aí de um lado esquerdo, você tem como é a equalização. Então, por exemplo, há splitters de 1 para 99, 2, 98, 5, 95, 10, 90. O que significa isso? Que em uma salida vai sair 10 e na outra 90, do poder que entra. Tá bem? A salida que vai sair 10 tem uma perda de 10,5. A salida que vai sair 90 tem uma perda de 0,55. Ok?
Agora vamos mirar por que usamos os splitters não equalizados. Quase nenhum instalador ou provedor de internet le usa. E isso não é bueno, ok? Há que usá-lo mais. Há que usá-lo mais esse tipo de splitter. Por quê? Imagina que você tem uma OLT, está em um rack, adentro de um edifício, adentro de uma oficina, tá bem? De aí você sai com um cable de fibra ótica que vai atender uma rede GPON, ok? Imagina que o primeiro cable que tem, vamos suponer que é um cable que tem 500 metros de largo, ok? Aonde você tem um primeiro splitter que vai sair para oito clientes que estão aí acerca dessa oficina. Esse sinal que vai sair da OLT, se dividimos de uma forma equalizada esse sinal em el primeiro divisor de 1 para 2, se dividimos equalizadamente, el poder que vai chegar em divisor de 1 para 8 é um poder muito alto. Esse poder muito alto pode fazer com que a ONT que está aí não entenda o sinal, tá bem? É como se você tem uma pessoa nerviosa falando contigo muito altamente contigo, falando demasiadamente alto. E chega um ponto aonde não escutamos, não podemos entender o que a pessoa está falando. Ele mesmo passa aí, tá bem? Então, o que haríamos em um caso desse, aonde os primeiros clientes estão muito cercanos da OLT? Em esse ponto, podemos usar um splitter de 10 para 90, aonde somente 10% do sinal que entra vai barrar aí para essa primeira grupo de clientes e 90 segue para adelante, ok? Se você tem um outro cable com 2 km, faz o mesmo, 90%, 10%, 10% se queda, 90% segue para adelante e assim por adelante, tá bem? Isso usualmente se hace, esse de burro, quando estamos fazendo o projeto de uma rede FTTX para GPON, tá bem? Quando estamos projetando a rede, já temos que definir esses splitters, ok? Isso é algo chamado pressuposto de poder. É quando fazemos um pressuposto de poder, tá bem? Por exemplo, uma OLT trabalha super bem quando o sinal que chega a ela é de menos 3 dBm até menos 25, menos 5, menos 25, tá bem? Para trabalhar super bem. Então, por exemplo, se você entrega a esse cliente um sinal de 0 dBm, tá bem? Esse sinal pode ser muito alto e fazer com que a ONT não escute, porque é um sinal de muito poder, tá bem? Então, com os splitters não equalizados, se pode resolver esse problema. Pero, há que fazer isso em la fase de projeto. Qual a vantagem dos splitters de cables? São excelente relação custo-benefício, são testados e certificados um a um, ou seja, quando você recebe um splitter, adentro da bolsa que vai o splitter, vá uma honra de testes, tá bem? São testados um a um. Então, a chance de que um splitter desse não esteja trabalhando é baixíssima. Nós não temos conhecimento de alguém que retornou um splitter porque não estava trabalhando, tá bem? Eles são disponíveis com conectores SCAPC, SCUPC ou sem conectores alguns. Para que splitter sem conectores? Para que se pueda fazer a conexão por fusão, ok? Tem barra perdida, são componentes de barra perdida, tá bem? E todos os conectores são usados com ferrule de cerâmica, tá bem? Que tem mais qualidade. Bueno,
Vamos falar um pouco de empalme óptico agora. Há dois tipos, mecânico e por fusão. Vamos nos olvidar do mecânico, porque são caros, bastante pouco populares e têm uma perda alta. E vamos falar aí de empalme por fusão. O empalme por fusão, basicamente, a ideia é que você prepara a fibra com um cleaver, também, põe aí na máquina de fusão e manda ser um empalme, tá bem? E a máquina de fusão genera uma descarga elétrica entre os eletrodos, que são essas pontas que parece como um lápis, tá bem? Isso vai derreter a fibra óptica que está aí e vai fazer com que uma se conecte à outra, tá bem? Por fusão. Bueno, vamos falar um pouco agora de carros de empalme óptico, tá bem? Cablex tem muitos tipos de carros de empalme óptico. Carros de, basicamente, distribuição, terminação, superfície e painéis de distribuição, que também são chamados de patch panel ou DIO, distribuidor interno óptico. Okay? As carros de distribuição são as carras que usamos para conectar um cable, por exemplo, de 48 hilos, a dois cables de 24, tá bem? Ou a quatro cables de 12, ok? São carras que conectam cables de uso exterior. Elas podem usualmente ser, vamos dizer, horizontais ou verticais. E muitas carras são. Vamos poner dessa forma, muitas carras são híbridas. Elas podem também fazer o papel de terminação, de uma carra de terminação, ok? E podem instalar-se aí dentro dessa carra, podem ser instalados splitters, podem ser instalados conectores e mais, tá bem? Há muitos tipos, há muitas formas e, bueno, usualmente para fibras até 144, também para cables até 144 fibras. As carras de terminação ou carras de terminales óticas são carras como essa, aonde você põe essa carra acerca de los clientes, acerca de los usuários, tá bem? Essa carra tipicamente recebe um cable, mira a figura que está abaixo, à direita. Você recebe um cable, esse cable, as fibras óticas se quedam roiadas aí para uma emergência, para um trabalho, e de aí se conecta em conectores, do outro lado do conector se põem, do outro lado da hembra se põem outros conectores que estão em los cables drop, por exemplo, que vão até os clientes, ok? Então, são carras de terminação. Muitas carras de distribuição também fazem papel de carras de terminação. Bem? Bueno. Aí também, temos também carras de superfície óptica, que são carras que se usa adentro do cliente. Adentro do cliente, chegamos usualmente com um cable drop, que é um cable negro, rígido. Aí podemos preparar o cable, uni-lo a um pigtail, que está dentro da carra, para ter aí uma saída que vá, através de um patch cord, conectar-se a uma ONT ou OLU. Tá bem? É uma carra para se pôr dentro da casa ou do negócio do cliente. Ok? Os distribuidores internos óticos ou painéis de distribuição são basicamente carras metálicas ou de plástico, que recebem, que estão aí em el ponto central da rede, cerca de um OLT, por exemplo, são de uso interior, tá bem? Em um rack. Aí chegamos com um cable de uso exterior, distribuímos o cable, fazemos as fusões em pigtails, que são conectadas em hembra-hembra e disponibilizado para conectar esses cables em uma OLT ou em um outro equipo qualquer, tá bem? São carras para uso exterior.
Bueno, ¿cuáles son las ventajas de las cajas de distribución de cables? Relación custo-beneficio alta, muy alta. Son muy flexibles. Usted puede encontrar cajas que son de distribución y terminación. Usted puede encontrar cajas que tengan varias salidas, salidas distintas. Son una variedad muy grande de modelos. ¿Está bien? Son construídas de una forma muy sólida, con alto grado de protección a agua. ¿Está bien? Pueden ser horizontales, verticales, pueden ser para empalme, conectores, divisores o splitters, o la combinación de ellos. El próximo punto es muy importante. ¿Está bien? Es la mayoría de las cajas de cables, los enclosures, ¿no? También llamados de enclosures, permite sangrado de cable. O que significa isso? Permite que você adentre a uma caixa com um cable e saia da caixa com o mesmo cable. Tá bem? Como é isso? Isso usualmente se hace da seguinte forma: bueno, o técnico agarra um cable, saca por um metro ou 2 metros, usualmente por aí, uns 2 metros, saca a capa exterior do cable. ¿Está bien? Mete ese cable adentro de la caja y la otra parte del cable también va a estar ahí adentro de la caja. De forma que todas las fibras, por ejemplo, si es un cable de 48 hilos, todos los hilos van a estar ahí adentro intactos, sin romper. ¿Está bien? Para eso usted tiene que usar una caja que permite sangrado. ¿Está bien? No son todas que permiten. ¿Está bien? Muchos fabricantes hacen cables, cajas que no permiten sangrado del cable. Y eso es un gran problema. ¿Está bien? Vamos a suponer que en un determinado punto usted está llegando con un cable de 48 hilos y quiere dejar ahí en esa caja 2 hilos solamente. O un hilo. ¿A dónde usted va a poner un splitter de 1 para 32, por ejemplo? O 1 para 64. Bien, então o que você tem que fazer? Partir solamente um hilo. Se a caixa permite sangrado, você pode entrar com o cable, sair com o mesmo cable e partir aí adentro solamente um hilo que você vai deixar aí. Tá bem? Por exemplo, quizás solamente o primeiro hilo, que é da color azul. Você vai partir e aí você vai fazer uma fusão em um splitter e atender dessa caixa. Não sei, 16, 32 clientes que estão aí acerca da caixa. Tá bem? E seguir com o mesmo cable para adelante. Bem? Se essa caixa não permite sangrado, o que você vai ter que fazer em esse ponto? Você vai ter que partir todas as fibras, entrar com o cable e sair com a outra ponta do cable e fazer, se é um cable de 48 hilos, fazer 48 fusões aí adentro. Imagina quando você está instalando uma centena dessas caixas, você tem que fazer fusão em todas as caixas, sem sangrado. Isso é terrível. Para os técnicos que estão escutando, eu estou seguro que eles sabem exatamente o que estou falando. Tá bem? Então, é muito importante que a caixa permita sangrado. As caixas de Cablex também vêm com vários acessórios importantes para fazer a instalação. Tá bem? E tem um custo relativamente baixo, tá bem? E não justifica comprar uma a uma, tá bem? Por exemplo, eu conheço um fabricante chino que me vende essa caixa por 30% menos, tá bem? Sim, pero você tem que trazer essa caixa de China até seu local, tá bem? Como são caixas grandes, usualmente, o transporte dessas caixas, uno a uno, ou em pequenas quantidades, vai añadir o custo da caixa, de forma que não justifica comprar, por exemplo, em pequena quantidade. Tá bem? Tem um alto custo de transportação. Melhor comprá-la de um maiorista cables. Tá bem? Bueno. Las herramientas y los equipos
para trabalhar com fibra são de muitos tipos. Há de inspeção, limpeza, para conectorização, para trabalhar com cables exteriores e errais. Vamos mirar lá a inspeção. A inspeção usualmente se hace com um microscópio. O microscópio vai permitir que você mire como está a qualidade da ponta de um conector. Isso é um laboratório também que hacemos quando damos a certificação oficial de cables. Se encontramos qualquer uma dessas imagens abaixo, temos que limpar o conector. Se o conector tem riscos ou ranhascos ou danos, temos que picar esse conector e poner outro. Para limpeza, há vários produtos, tá bem? Que são desde isopos, sem pelúcia, toalhitas, pulverizadores de ar comprimido. O que mais me gusta, tá bem? São os limpiadores de pluma especializados. Esses são os que mais me gustam, são os mais práticos, tá bem? Esse eu também dou de um ensino em la certificação oficial para que a gente possa usar e mirar a praticidade de um limpiador de pluma. Bueno, o cleaver é uma das ferramentas mais importantes. O que é ser cleaver? É cleaver, vai cortar, vai partir a fibra a 90 graus, tá bem? Para que você haja um conector ou uma fusão, ok? Se o cleaver não é de relativamente boa qualidade, mirem o gráfico. Que, por exemplo, se o cleaver tem um erro de clivagem de 2 graus, isso mais ou menos representa como uma perda de 4 dBs, tá bem? Imagina, uma perda de 4 dBs por conta de simplesmente 2 graus. Tinha que partir em 90 graus, partiu a fibra em 80 e 88 ou 92, tá bem? Então, a clivagem tem que ser bastante precisa, tá bem? Há que ter um clivador de boa qualidade, tá bem? Bueno, a fusionadora é basicamente a máquina que vai usar para empalmar as fibras ópticas. A melhor fusionadora são as melhores são que têm alinhamento automático por el núcleo, por el core da fibra, tá bem? Que seja fácil de trabalhar, aqui escolher uma de fácil trabalho, de fusão rápida, usualmente 7 segundos. Na parte de atrás, aí é onde está escrito hot, sim, na fusionadora, é um horno que vai retrair o elemento que protege a fusão. Esse calentador não pode gastar mais que 18 segundos, senão toma muito tempo. Você imagina, por exemplo, se você tem que fazer 500 fusões, empalme por fusão, em um dia. Se a cada um você gasta somente para retrair o elemento 18 segundos, imagina quantos te vai. Se você gasta 30 segundos, imagina, vezes 500, quanto tempo você vai perder aí esperando que ele retraia o elemento, tá bem? É importante também que a fibra venha com um memory card para poder gravar o resultado dos testes. Muitas companhias requerem que se grave o resultado do teste, tá bem? E aí, há que ter uma máquina que permita isso. Ela tem que ser custo efetivo, de boa, assim, que suporte água, porque muitas vezes você está trabalhando em um local que está chovendo, está aí abaixo de uma tenda e com vento, então ela tem que estar protegida aí, tá bem? Que tenha uma boa garantia, uma bateria de alta capacidade, porque muitas vezes você está em campo, você está em uma carretera, não tem possibilidade de carregar a bateria da máquina e volvê-la a usar, então tem que ter uma bateria de alta capacidade, senão tem que parar. E se até um local cerca, uma gasolineira, por exemplo, para poder carregar a bateria da máquina. Imagina.
E que venga com uma caixa de proteção e transporte. Bem? Bueno, os power meters são equipos que permitem medir o poder da luz que passa por la fibra. Bem? O power meter são de dois tipos. Um power meter regular, que tem sua fonte de luz, que está aí à sua esquerda. E um power meter PON, que basicamente é um power meter que usa como fonte de poder a OLT da rede. Tá bem? Esse é um equipo bastante bueno de se ter, de los técnicos ter, bastante importante, porque ajuda com mantenimento, ajuda com instalação, ok? É importante ter um power meter. Bueno, OTDR, que são os OTDRs? OTDR é um reflectômetro óptico. É um equipo que é instalado somente de um lado da fibra, que atira um sinal na fibra, atira vários sinais na fibra e mide como esse sinal retorna para trás, tá bem? Então, com o retorno do sinal, ele tem uma boa ideia de como está a sua fibra óptica, bem? É um equipo bastante sofisticado, bem? A pantalla de um OTDR usualmente é algo dessa forma, aonde do lado esquerdo estamos prendendo a fibra e a fibra, quando vai encontrando conectores ou curvas, ela enseña um pico, tá bem? E uma barrada. Ou seja, aí você pode mirar a perda que está tendo em esse conector ou a perda que está tendo em uma fusão, tá bem? Você pode também encontrar perdas por curvatura da fibra, tá bem? E em el final da fibra aparece um ruído que está aí do lado direito, tá bem? Isso é ruído. Então, por exemplo, se você está buscando medir uma fibra de 20 km, tá bem? E esse ruído que aparece a 1.550 metros ou 1,550 km, significa que essa fibra está partida em esse ponto, tá bem? Essa fibra de 20 quilômetros está partida em 1,5 km. Então, o que é que fazer? Enviar um técnico para aí para reparar essa fibra. Então, dessa forma, o OTDR te ajuda a encontrar aonde há fibras partidas, tá bem? E aonde há, claro, conectores com perda muito alta e coisas desse tipo, tá bem? Abaixo da figura, há a representação do cable que estamos mirando aí, uma representação, tá bem? Então, seria isso. Seguindo um pouquinho mais, para fazer os conectores rápidos, temos que ter, basicamente, um pelador de cable drop, um pelador de fibra e produtos para limpeza, basicamente. Tá bem? Isso é simplesmente isso para fazer os conectores de rápidos, os fast connectors. Bueno, acá há algumas ferramentas para cables exteriores. Então, por exemplo, à esquerda, arriba, as duas primeiras ferramentas são ferramentas para sacar a capa externa do cable, tá bem? Os técnicos que já tentaram sacar essa capa externa do cable com um cutilho sabem que isso é uma missão grande, tá bem? E perigosa. Perigosa porque se pode romper as manos, tá bem? E ou romper a fibra. E, además de tomar muito tempo, tá bem? Gasta-se um tempo super grande. Para isso, há ferramentas próprias para sacar essa capa, tá bem? A ferramenta que está à esquerda, arriba, da primeira, tá bem? É uma ferramenta para sacar a capa de um cable que tem armadura de acero, tá bem? Isso é praticamente impossível de sacar somente com cutilo, tá bem? Tijeras, as tijeras é importante ter boas tijeras, por quê? Porque há que cortar Kevlar, que as tijeras regulares não corta,
Tá bem? Então, há que ter tijeras próprias para esse tipo de trabalho. E pinças. Por exemplo, cables de fibra ótica, que são muito grossos, também não é fácil partir esses cables, tá bem? Com uma pinça regular. Há que parti-los com equipos próprios, tá bem? Que se dedicam a isso. Equipos ativos, eu vou falar um pouquinho, somente para ensinar aqui para quem não conhece. Cablex não há equipos ativos, pero aí há duas imagens de uma OLT, que é Optical Line Terminal, que são os equipos que estão em el ponto central da rede, de onde vão sair as fibras para os clientes, tá bem? O de arriba é de Ubiquiti, que é uma boa alternativa para pequenas redes, até 800 clientes, coisas assim. E de abaixo é um fabricante que tem o seu OLT para rack. E não, aí há muito mais portos, há muito mais, claro, são também muito mais caros. Muita gente também me pergunta sobre a questão das fibras GPON, IPON, PON, se são todas a mesma coisa. Não é, bem? A fibra IPON é um Ethernet Passive Optical Network, tá bem? É uma rede Ethernet, tá bem? Definido por uma entidade chamada IEEE, IEEE, ok? É um estándar próprio. E importante é que upload e download máximo é de 1.25. E não se pode pôr mais do que 64 clientes por porto. Bem, já uma rede GPON, ela é uma rede Gigabit Power Optical Network. Quem define o estándar, o padrão, é ITUT, tá bem? São totalmente distintos, uma não habla com a outra, não se pode pôr junto, tá bem? E ela trabalha com 2.5 giga de upload e 1.25 giga de download, podendo pôr até 128 clientes por porto, ok? Acá, basicamente, quanto se necessita de ancho de banda para ter para poder ter um serviço de um serviço, tá bem? Um provedor de internet. Então, por exemplo, em um uso normal, se requer aí um mínimo de 5 de mega para um cliente. Claro que muita gente hoje em dia crê que isso é um valor pequeno. Tá bem? Pode ser mais 20, 30. Ponto 5 se requer, ponto 1 se requer para teléfono. E 6 ou 16 se você está levando canais de TV. Tá bem? Isso para compressão MPEG 2. Então, você teria que ter aí 27,1 total de ancho de banda. Se é uma rede um pouco mais premium, 48. Se você tem vídeos com compressão mais alta, de MPEG-4, você pode ter menos ancho de banda. Então, aí estão mais ou menos os valores, para que tenham uma ideia. Tá bem? Uma ONT típica, está aí uma figura, que é o equipo que vai em la casa do cliente. Tá bem? Em esse caso, dentro dessa ONT, você tem uma ONU, tá bem? Com quatro portos de suíte. Mirem que essa ONU tem uma entrada com um porto azul, ou seja, essa ONU tem que se conectar aí com um conector azul, ok? Não se olvidem disso, é um UPC. Lá de abaixo já é uma ONU de Ubiquiti, que simplesmente converte um sinal GPON em um sinal Ethernet. É a única coisa que faz. É só ONU, tá bem? E ojo, porque a porta dessa ONU, o porto de fibra, é verde. Então, nesse caso, você tem que conectar um conector
APC, ok? Acá, para terminar, temos um slide que enseña a questão da coexistência, que é algo muito importante em uma rede de fibra ótica. Você pode hoje ter uma rede simplesmente de PON, tá bem? Passado alguns meses, você pode añadir aí um serviço de vídeo, tá bem? Pode añadir um serviço de TV. Tá bem? Usando a mesma estrutura, a mesma fibra. Não há que fazer uma inversão adicional em la fibra. Você vai usar a mesma fibra. Tá bem? E se depois você quer poner clientes aí que usam um GPON novo, como XGS-PON, que vai até 10 GB, tá bem? Que é GPON novo para clientes premium, você pode pô-lo aí também e coexistir, tá bem? A ideia é coexistir, sem fazer nenhuma inversão adicional em la parte de fibra ótica. Você pode ter todo isso usando a mesma fibra, tá bem? Claro, você vai ter que fazer inversão em equipos, mas não em la fibra ótica, bem? E mira que em el primeiro gráfico arriba, você está ponendo aí também um OTDR prendido aí, tá bem? É o OTDR, você pode prender a uma fibra sem desconectar nada. Por quê? Porque o OTDR utiliza uma longitude de onda que não interfere em el sinal de GPON ou de vídeo ou qualquer outro tipo de sinal, tá bem? É uma banda dedicada ao OTDR. Ok? Então, tenham isso em consideração. Bueno, muitas graças aí por o tempo de vocês, tá bem? Muito gosto em poder fazer esse webinar. Eu vou mirar acá agora, não estou muito bem todavía em essa questão de usar o GoToWebinar, né? Estou aprendendo todavía, pero vou mirar acá se há perguntas. E, bueno, um prazer. E se tem qualquer dúvida que tenha, pode comunicar-se com nós diretamente e vamos aí ajudá-los com muito gusto. Tenham em mente que Cablex, que ele é o fabricante das câmaras, tá bem? A fabricante dos produtos, tá bem? Cablex é uma companhia que já está em mercado há muito tempo e a ideia de Cablex é ajudá-los a fazer um projeto de alta qualidade, é ajudá-los a ter, vamos dizer assim, sucesso em suas instalações, tá bem? Essa é a ideia de. Um segundito. Essa é a ideia de las fibras óticas de Cablex, tá bem? Essa é a ideia da companhia. Poder. Um segundito que estou mirando acá, como hago para responder as perguntas. Acá há uma pergunta: se nós vendemos as herragens, tá bem? Se Cablex tem as herragens, pero. As herragens de Cablex usualmente vendemos de contenedores, tá bem? Em el momento não temos as herragens de Cablex em Miami, tá bem? Mas há outros maioristas que estão em vários países que basicamente têm as herragens de Cablex, tá bem? Deixa eu mirar acá. Deixa eu tentar. Um segundito que estou acá, lutando acá. Pode-se colocar uma foto da caixa que permite sangrado? Sim, eu posso mandar umas fotos aí adicionais para ensinar a questão de uso de sangrado, tá bem? O uso de sangrado, usualmente, a entrada do cable tem que permitir, tem que ser aberta para o sangrado, mas
podemos aí mandar um vídeo que temos acá. Usualmente, creio que está em YouTube também, para ensinar essa questão de sangrado. Tá bem? Que coisa. Tenho dificuldade cá para responder as questões. Estou mirando aqui, que há várias, pero um segundito. Bueno, estão perguntando acá também quando vai haver a certificação em Bogotá. Oscar, estamos armando isso. Teníamos certificações por todo lado antes de coronavírus, tá bem? Teníamos certificações, duas certificações em México, duas certificações em Venezuela, teníamos certificações em Guatemala, tantas, muitas. Equador também teníamos, e agora, claro, por conta da pandemia, estamos aí aguentando, pero assim que podemos, vamos armar certificação em Bogotá, porque Colômbia é um país super importante. Não temos maioristas em Colômbia, estamos buscando aí um maiorista que trabalhe junto com nós, tá bem? Porque Fornet é um master maiorista de Cablex, então estamos desenvolvendo maioristas e buscando gente aí em outros países, tá bem? Mas agora, por conta da pandemia, estamos aí um pouco com dificuldade, tá bem? Webinar, aí uma pergunta de Edilmer. O webinar vai estar gravado, tá bem? E vamos disponibilizá-lo aí. Frank, que é a persona de marketing de nós outros, vai ajudar aí para as pessoas que queiram escutar novamente, tá bem? Vai estar aí disponibilizado, gravado, tá bem? Cardoso, muitas graças, buenas tardes, graças. Certificação em Venezuela, como disse Augusto, armamos dois, de verdade já teníamos as classes llenas, com 20 pessoas em cada uma. Uma classe seria, vai ser, não, porque agora vamos transferir simplesmente, uma classe em Bogotá, outra classe em Maracaibo, tá bem? Então, assim que saiam as classes, vamos novamente invitar a gente a participar. Tá bem? Bueno, há uma pergunta acá de como se divide, de Augusto, não? Como se divide a sinal em um splitter passivo, tá bem? Augusto, se você mira o slide que temos aí sobre esse tema, na parte de abaixo, você vai mirar que há uma peça retangular também. Essa peça retangular é uma peça de cerâmica, é como um retângulo de cerâmica, um bloco de cerâmica, tá bem? Esse bloco é raiado, tá bem? E dentro dessas raias, há um produto que se assemelha ao fibra ótica, uma fibra ótica, tá bem? Com isso, se pode, o sinal é mecanicamente dividido. Ele chega em um ponto aonde ele só pode sair para dois lados, direita ou esquerda. E ele vai sair metade, metade, mais ou menos. Metade de cada lado, tá bem? Mira aí as ranhuras que você vai podendo entender bem como se faz, tá bem? Qual é o parâmetro para medir a qualidade da fibra? Para saber, bueno, uma fibra, usualmente, o parâmetro de medir a qualidade da fibra é você receber um rolo da fibra, conectorizar alguns cabos de um lado e do outro, tá bem? E usar um power meter para saber quanto ela perde na fibra. Tá bem? Agora, tão importante quanto isso é pedir ao fabricante que te diga quem é o fabricante do hilo óptico, tá bem? Porque
La compañía que hace el cable usualmente no es la misma compañía que hace el hilo, ¿está bien? La fibra, ¿está bien? Entonces es importante tener una fibra de buena calidad, ¿está bien? El cable de buena calidad que usa una fibra de buena calidad. Mas usualmente para saber si la fibra tiene baja pérdida, se usa un power meter o se puede usar también un OTDR, ¿está bien? Vamos acá seguindo. ¿Cuál es el precio? Bueno, la cuestión de el precio de la certificación. Bueno, el precio de la certificación, yo no estoy bien a par de eso, mas Frank va a enviar, Samuel, una comunicación contigo por eso, ¿está bien? Por el precio. Yo creo que son como unos $300. Y incluye ahí 2 días, incluye almuerzo. Eso está un poco. Yo soy más de la parte técnica, ¿no? Entonces, ahí más Frank va a hablar con usted sobre eso. Soy de Tegucigalpa, Honduras, para poder planear cuánto el grupo. Sí, Honduras, Tegucigalpa. Déjeme mirar acá, Samuel, creo que está preguntando. Bueno, Honduras, nosotros ya estuvimos ese año en San Pedro Sula, ¿está bien? A donde yo hice una clase para unas 12 personas. Podemos sí planear una clase para Tegucigalpa, sin duda. Yo puedo trabajar en eso, Samuel, ¿bien? Acá Augusto está preguntando cuál es la pérdida de un conector. Bueno, Augusto, la pérdida típica de un conector de cables es 0.1 dB por 0.1 dB por conector. ¿Está bien? Yo usualmente cuando hago el entrenamiento, los estudiantes hacen la conectorización. ¿Está bien? Y hacen por la primera vez. Muchos hacen por la primera vez. Yo ya estuve en muchas clases a donde medimos la pérdida y salió con una pérdida de 0.05, ¿está bien? Entonces, eso es una pérdida bajísima para un conector, ¿está bien? Más típicamente, lo que viene en su hoja de datos es 0.1, ¿está bien? Acá están preguntando mi correo electrónico. Bueno, mi correo electrónico es mismo de Frank, ¿está bien? El mismo de Frank, pero con Daniel adelante. Entonces, daniel@4netonline.com, ¿está bien? Cualquier duda se puede conectar con Frank, él va a pasar ahí mi correo, ¿está bien? ¿En qué parte del tenido de fibra óptica recomiendo utilizar? Uy, acá no consigo. ¿En qué parte del tenido de fibra óptica recomiendo utilizar conectores rápidos? Bueno, eso es una excelente pregunta. Eso es una excelente pregunta, Augusto. ¿A dónde utilizar los conectores rápidos? Yo digo el siguiente, siempre, ¿está bien? Si usted tiene la opción de usar una máquina de fusión, ¿está bien? Si usted tiene la opción de usar una fusionadora, jamás utilice un conector rápido. ¿Está bien? No utilice el conector rápido. Si usted tiene la opción de hacer la fusión, haga la fusión. ¿Qué pasa? Es que usualmente una máquina de fusión no es una máquina tan económica. ¿Está bien? Y si usted tiene tres, cuatro equipos de trabajo, usted tiene tres, cuatro equipos que necesitan cada uno de una máquina, al menos de una máquina, ¿está bien? Y mucha gente no tiene ese recurso. Entonces, por ejemplo, ¿cuál es la situación ideal cuando usted llega con un cable drop adentro de la casa de un cliente, por ejemplo? ¿Está bien? Es usted hacer una fusión de un cable, usted va a hacer la fusión del cable drop en un pigtail, ¿está bien? Que ya viene hecho de fábrica,
E aí, poner o conector do pigtail dentro da caixa, em um conector hembra-hembra, e na parte de afuera, você vai poner depois um petcord para conectar a equipe. Em esse caso, você não utilizou nenhum conector de rápido, tá bem? Agora, vamos supor que você não tenha a máquina para fazer a fusão. Ou você quer economizar em lo pigtail, tá bem? Porque, claro, os pigtails são mais caros que um conector. Então, você quer ahorrar um pouco de plata, aí você pode usar um conector. Você pode agarrar o cabo drop e pôr um conector rápido aí, tá bem? Mas sempre que é possível, eu recomendo fusões com os pigtails, tá bem? Fusões com pigtails. Essa é a que mais recomendo. Agora, claro, há gente que, claro, usa muito muito conector rápido, tá bem? Porque não tem as máquinas. Em que parte ele tem a fibra ótica? Tá bem, vamos aí. É possível conectar com a presença. Será que não pude compreender essa presença? É possível contar com a apresentação em PDF? Sim. Poli, eu posso pedir a envia um correio para Frank, que é a pessoa que pediu, que ele invitou, e ele vai enviar para vocês um PDF da apresentação. Mas é uma boa ideia, de verdade, porque tem menos um arquivo mais mais pequeno, não? Acá estão perguntando como descartar, já falei disso. Fibra óptica cable é de vidro, qual é o fabricante? Bueno, essa é uma boa pergunta também, Augusto. A fibra óptica de cables é. Bueno, a fibra óptica, usualmente, falamos que é uma fibra de vidro, mas em verdade é uma fibra de acrilato, tá bem? E todas são. Cablex tem dois fabricantes, fabrica as fibras, os cables de fibra óptica em dois países distintos. Um país, eu sei que é Índia, e o outro em China, tá bem? Las de Índia, eu sei que o fabricante da fibra óptica é Furukawa, tá bem? É o fabricante da fibra óptica. El de China, eu não estou seguro, para te falar a verdade, não saberia te responder, pero se quer saber, novamente, pergunte a Frank e vamos te mandar essa informação, tá bem? Vamos aí, que há mais algumas perguntitas aí. Augusto pergunta se as certificações são presenciais ou em linha. Não, Augusto, são presenciais, tá bem? Porque há muito laboratório, sim, mais ou menos metade do tempo de nós outros. Fazemos laboratório e em linha não há essa possibilidade de fazer laboratórios, tá bem? Acá Marcelino pergunta se há algum maiorista em meu país. Marcelino, pergunte a Frank e informa a Frank qual é teu país, entende? E aí te ponemos em contato com o maiorista local, que eu recomendo de verdade, tá bem? Assim, se você vai comprar uma quantidade normal de equipes, a menos que você vá necessitar de um contenedor de cables, tá bem? Isso muitas vezes passa. Então, se a companhia vai comprar um contenedor de cables, algumas vezes, sabe, quer ahorrar, e se o país não tem um maiorista, aí podemos estar falando. Mas, usualmente, recomendamos que hablem com o maiorista local, porque te dá um suporte bastante mais interessante e garantia local e tudo. Bem? A certificação em Costa Rica, está me perguntando acá se teníamos uma programada aí com um maiorista local, pero de verdade, com essa pandemia, tivemos que cancelá-las todas. Tá bem? Mas está em nossos planos fazer aí. Tá bem?
Vídeo de webinar também, bueno, vai estar disponível a vocês. E acá estão dizendo que hicimos uma rede. Pergunta para depois. Hicimos uma rede GPON em um hotel e lá a conectorização não estava provocando muitas perdas. Tivemos que usar pigtails. Poderíamos descrever o problema? Bueno, acá é bem difícil assim descrever o problema. Bueno, para descrever o problema de verdade, para saber exatamente o que está passando em el hotel, creio que a pergunta é de Jonathan. Aí teníamos que poner un OTDR en esa red, ¿está bien? Y ahí íbamos a saber exactamente a dónde están las pérdidas, ¿está bien? Las pérdidas pueden estar en muchos puntos. La pérdida puede ser por la curvatura del cable, ¿está bien? Puede ser por el cable óptico de mala calidad, puede ser por conectores de mala calidad, ¿está bien? Conectores sucios. Então, há aí uma quantidade muito grande de parâmetros, tá bem? Para certificar exatamente o que pode estar passando, somente usando um OTDR, tá bem? Isso vai te dar garantizar. Eu, por exemplo, em uma das classes que hice, não estou segura onde, creio que em Guatemala City. Aí tivemos um estudante que me hizo una pregunta también, que así, todos los días prácticamente él tenía que irse a una caja, cambiar conectores. Y me preguntó qué podría estar pasando. Él tenía ahí conectores instalados y básicamente los conectores todos los días casi tenía uno acá, uno allá, que tenía que cambiar. E, bueno, eu analisei o problema, analisei o conector dele e mirei que o conector que estava usando, bueno, não era de cables, não, e não era de boa qualidade, essa é a verdade. E o conector não prendia, na parte de atrás do conector, não prendia o cable suficientemente, tá bem? O cable, com o passar do tempo, 6 meses, 8 meses, 1 ano, o próprio peso do cable ralava o cable para trás, sim? E aí, meio milímetro que ia para trás, já se desconectava, tá bem? Então, e quando falei para ele de isso, ele me disse, bueno, isso pode estar passando, porque realmente o cable não se queda bem prendido em el conector. Então, o cable volvia para trás. Com o passar do tempo, a vibração, calienta, esfria, um pouco de dilatação, aí, se não está prendido, por o peso do cable, ele tende a volver para trás. Tá bem? Então, já miramos de tudo nisso. A foto da caixa, eu já pedi para. Acá estão perguntando onde podemos comprar. Em La Florida, você pode comprar diretamente com nós. Tá bem? Somos, como disse, somos master maioristas e vendemos também diretamente aos clientes aonde não há maioristas. Tá bem? Se podemos ajudar com os dados de maiorista em Miami, sim, somos nós. Podem contactar-se comigo, daniela@4netonline.com, ou pode se contactar aí diretamente com o Frank também e transferimos a um de nossos gerentes de conta. Ok, então, bueno, acá Marcelino está dizendo que queres se aplicar para distribuir os produtos. Com muito gusto, Marcelino. Pode também se contactar com o Frank. Frank vai trazer seu contato a nós, tá bem? Principalmente a gente mais comercial. E aí arrancamos, tá bem? E aí arrancamos.
Acá estão agradecendo mi charla. Acá Mameni, Mamani me pergunta sobre envio de um link, que estão começando na rede também. Conte com nós outros. Se estão começando na rede, podemos aí cambiar algumas ideias e te dar um suporte. Tá bem? Se podemos suministrar os materiais de limpeza de fibra, sim, podemos. Herramientas para calcular o presupuesto de poder. De verdade, isso é uma pergunta acá, verdura. Bueno, o cálculo de presupuesto de poder. Porque é algo que toma aí ao menos umas 4 horas para ensinar. Tá ali? Se vendemos as serragens, já falei disso. Bueno, basicamente eu creio que cobri todas as perguntas, tá bem? Se alguém tem aí alguma outra pergunta, pode se contactar com nós, com muito gosto, vamos nos atender. Vamos estar aí juntos, tá bem? Desejo aí que todos estejam bem e protegidos dessa pandemia, e isso em breve passa, e aí vamos estar juntos aí, desenvolvendo muitos projetos, se Deus queira, tá bem? Saludo a todos, e bueno, com isso eu termino acá, pero seguimos aí a la ordem de todos. Muchas gracias.